Salve, massa atleticana! Felipe Miranda, tá dando retorno aí, viu, JF, meu querido? Pronto. Bom dia pra todo mundo! Hoje uma transmissão bacana demais, diferente aqui no canal Nosso Galo. Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Lembrando sempre, quem não for inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe o vídeo. Isso é de lei, hein? Hoje a gente está aqui cobrindo com exclusividade, então, o treino do Galo FA em futebol americano do Atlético. Bom dia, JF. Bom demais, meu querido. Bom demais. Bom estar aqui nessa transmissão simultânea, Felipe, junto com você. Fazendo algo diferente, saindo dessa rotina. O Galo FA, que é o melhor time do Brasil, um dos melhores das Américas aí, é sempre bom a gente valorizar o produto Galo, Felipe. Exatamente, viu? A gente chegou aqui bem cedinho, estamos aqui no Clube Recreativo SEC, né? A galera vai vir aqui treinar, longe um pouquinho, depois um pouco do CT, viu? Para quem tá acostumado a vir na Cidade do Galo aqui, um pouco depois da Cidade do Galo, consegue chegar facilmente aqui. O campo não tem as demarcações todas do futebol americano, mas a galera tá aí no aquecimento para quem quiser aí começar a acompanhar o treinamento do pessoal, né? Tem a curiosidade, às vezes tem pouca informação a respeito desse tipo de esporte dentro do Atlético, né, JF? A gente vai trazendo e abordando. O JF foi um dos primeiros aí, né? Se não o primeiro, né, JF? A abordar mais com um pouco mais de atenção, então, o futebol feminino, principalmente, é o futebol de base, o futebol americano. Bacana demais a gente estar podendo participar hoje aqui do treino, né, velho? Cobrindo aqui o treino com exclusividade, canal Nosso Galo, Terreiro, Galo 13 aqui, cobrindo então o treinamento da galera, né? A gente vê uma movimentação ali de aquecimento do pessoal, daqui a pouco deve ter um negócio bacana aqui. E aí, JF, como é que você... Tá ansioso para hoje aí também, né, meu filho? Falando de Galo, a gente tá sempre ansioso, Felipe, é complicado demais, né? Ainda mais a gente que vive de Galo, respira Galo 24 horas por dia, a gente tá sempre ansioso. Eu queria trazer algumas informações aí do Galo FA, Felipe, que são importantes. Pouca gente sabe, mas o Galo FA foi um dos poucos times, se não o único, do país que não parou. Mesmo com a pandemia, os treinos foram passados para todos os atletas, eles fizeram em casa durante muito tempo, né? O Fábio Hernandes esteve aqui no canal para uma entrevista e ele contou que quando ele veio, né, ele não estreou no Atlético com público ainda, ele estava lá no Uruguai, é Uruguai, foi contratado pelo Galo FA, e ele contando que mesmo ainda no Uruguai ele estava treinando para o Galo FA, veio logo que foi possível voltar a treinar, eles voltaram, muitos times estão parados, e o Galo FA já se profissionalizando, se ajeitando para que nada atrapalhe a temporada, mesmo sem jogos, que já, para você que não sabe, terá jogos sim, já temos jogos marcados, Felipe. Pois é, velho, parece que a agenda agora vai começar a funcionar mesmo, né? A gente tem o próximo jogo marcado aí, pra galera que tem um pouquinho de curiosidade, como é que vai ficar essa questão do Felipe? Jogos do Galo. Tô voltando. Aqui, gente. Tô voltando. Voltei. Aqui, galera, vamos lá, só para vocês entenderem. O Felipe tá lá no treino ao vivo. Né? A internet, às vezes, ela dá uma falhada mesmo. Então, nós vamos falar. Pelo que eu entendi aqui, a transmissão caiu, a gente já volta com ela. Aí, o Felipe já voltando. O Felipe tava perguntando sobre os jogos, né? O Galo FA está se programando aí, só para quem não sabe, o Galo FA é um grande campeão, né? É um time que já tem alguns títulos, e isso é importante a gente falar. Vou falar aqui dos títulos do Galo FA para você, né? Campeonato Mineiro de 2018, Conferência Sudeste de 2018, o Brasileiro... 2018, Campeonato Mineiro 2019 e Conferência Sudeste 2019. E aí, o Atlético, com essa grandiosidade, já com alguns títulos na bagagem, vai enfrentar no dia 30 de outubro, né, o
Manaus FA pela Recopa Norte-Sudeste. Então, dia 30 de outubro, o Galo aí nessa preparação já para disputar mais um título contra o Manaus, campeão da região norte. Nós, campeões da região sudeste, vai ter esse grande jogaço aí e a gente vai estar sempre atualizando vocês. Se tiver jogo, se for passar, a gente vai estar sempre atualizando a galera aí para você não ficar sem essa informação que é muito importante para todo atleticano. Felipe, voltou? Tô contigo, não, vou embora correndo. Você está um pouquinho. O seu áudio está travando um pouquinho, mas está dando para entender perfeitamente. É, desculpa, cara. A gente está aqui bem longe, viu? Pouca antena, pouco sinal aqui de internet de fazer transmissão ao vivo. A gente faz um esforcinho, José. Vai buscar de casa aqui. Algumas imagens para a galera poder estar conferindo aí, né? O Galo FA em treinamento. Já é um preparativo, né? No dia 30, né? Parece que já tem 30 de outubro, JF. A próxima data eu perdi porque eu acabei tropeçando aqui. É isso mesmo. 30 de outubro contra o Manaus FA. É a final da Copa, da Recopa Norte-Sudeste, Felipe. Acho que você está sem som, nós estamos fazendo... Ouviu, Felipe? Não, tropecei de novo. Tá bom, então, a final da Copa, a final da Recopa Norte-Sudeste contra o Manaus FA, dia 30. Seu som está saindo perfeitamente agora, tá, Felipe? Beleza, então... Eu vou ficar calado. Tinha aqui que tem hora que eu tô a transmissão e de repente fica toda preta, por isso eu dou umas travadas, eu paro de falar, porque tá falando com o vento, né? A galera que vai chegando por aí gostar demais aí do treino. Queria de cara aqui, né, JF, agradecer ao Ed, né? Agora não sabe, presidente, sempre esteve à disposição aí, respondendo, conversando com a gente através do Instagram, com mensagem também, tá? De prontidão, né? Permitiu que a gente para cá, o presidente, o Oliveira também já tinha. A gente, inclusive, passou por entrevista de canal, né? Bacana demais. Exatamente, né? O Wesley esteve lá com a gente, lá no canal. O Ed, como o Felipe acabou de falar, o vice-presidente, tem ajudado a gente bastante, tem dado informações, e a gente também aqui fazendo a nossa parte como aqueles que divulgam o Galo em todas as frentes, porque Galo é Galo. Ô Felipe, me ouvindo? Opa, não. O Felipe está lá quebrando a cabeça com a transmissão, mas bora lá. Para quem não sabe, né, e é importante a gente voltar a falar, o time do Galo FA foi montado já há alguns anos, começa como o Eagles, né, ele é um time que a sua história começa lá atrás, na era Eagles, em 2014. Sim, estou te ouvindo. Felipe? Oi. Tá travando muito. Você tá me escutando legal aí? Agora perfeitamente. Bacana, pode continuar. Eu vi que você tava falando um pouco da história, né? Pode continuar. Ok, eu tava falando da história, né? O Galo Futebol Americano era da era Eagles, né? Começou em 2014 com um grupo de amigos que iniciou o projeto, né, que chamava Jet Eagles, para poder começar a trabalhar o futebol americano no Brasil. E aí depois, em 2018, começa a Era Galo, né, uma reformulação do projeto, o time associou com o Atlético Mineiro, né, filiado à BFA, Elite, né, e aí o time conquista aqueles títulos que vocês
Mineiro, Mineiro 18, entre outros, né? Duas Copas Sudeste, Campeonato Brasileiro. E aí, hoje, esse time do Atlético é simplesmente considerado entre os três melhores times do Brasil e um dos melhores da América Latina. Né? Em conversa com o Wesley, presidente do Galo FA, e com o Ed Aragão, eles contando que os principais times do Brasil seriam o Galo, o Flamengo e o Corinthians. Inclusive, galera, você que está aí, não segue o Galo FA ainda nas redes sociais, bora dar essa força, porque o Galo, né, elevar o Galo ao primeiro lugar, porque essa torcida é fera e é engajada demais. Felipe, como é que estão as coisas por aí? Felipe? O Felipe está oscilando lá, né? Porque o atleticano não cai. Aliás, até já caiu, mas volta, né? Diferente de outros que estão por aí. E eu queria aproveitar a oportunidade para poder trazer mais algumas informações. O Galo volta, né? É no dia 30 de outubro, conforme eu já falei, mas já terão outros jogos. Outros jogos já estão marcados aí, então volta com tudo, né, com mais jogos para você. Então, repassando a agenda, dia 30 do 10, nós temos a Recopa Norte-Sudeste, dia 7 do 11, nós temos a semifinal da Liga Mineira, que ainda não tem adversário definido, terá um sorteio, que participarão desse sorteio o Galo, o Cruzeiro, o Nova Serrana e o Gondolês, que são times aqui da capital. E aí a gente vai saber com quem o Galo vai jogar. O Galo passando, com certeza a gente sabe que vai passar, vai para a final no dia 14 do 11. E dia 11 do 12 tem a final da Recopa Sul-Sudeste, que é com o Rex, lá é um time do Sul. Então, o Galo já com um calendário bem bacana aí para você nesse final de ano. O Galo FA vindo e esperamos que conquiste todos esses títulos aí, porque o Galo FA e título é quase a mesma coisa. São sinônimos, Felipe. Você está no mute. O Felipe está com algumas dificuldades lá, ainda não tem problema. Eu acho que o que vale é a gente poder... Tá mais não, já tirou não. Ah, agora voltou, Felipe, bora lá. O Lázaro está passando aqui para deixar sua mensagem. Bom dia, quero treinar como quarterback, sou Dodgers e Lakers. Gosto das equipes de Los Angeles, assistam o filme 42, A História de uma Lenda. Aí o Lázaro do canal Recanto do Galo Doido, link na descrição se você não conhece, tá aí. Ele só não sabe lançar a bola, ele quer ser quarterback, Felipe, mas só não sabe lançar a bola. Imagina se ele quisesse, é a mesma coisa que um goleiro que quer jogar futebol, mas não sabe usar as mãos. Aí fica difícil, meu amigo. Ô Lázaro, para quem não sabe, não conhece, o quarterback é aquele cara que... é o armador da equipe, a bola chega para ele e ele faz os lançamentos para os jogadores, né? Os running backs, são os corredores, a equipe. Uma equipe de futebol americano, ela é dividida em basicamente três equipes, tá? São 11 que jogam no ataque, 11 que jogam na defesa. E ainda... Ah, o Felipe voltou. Ah, o Felipe na tela aí. Ah. Tá todo mundo... Tá todo mundo te vendo travado assim, ó. Dá até um meme. Velho, essa é da Lapa, velho. Então é longe demais, velho. Provavelmente poucas antenas... internet aqui, então a gente vai tentando trazer aqui as imagens. No início tem algumas imagens de treinamento específico, né, velho? Uma galera trocando
fazendo um aquecimento específico. Eu vou tentar trocar a câmera aqui, ó, para a galera poder acompanhar lá no fundo, ó. Espera aí. Aguenta aí que eu vou trocar a câmera aqui para ver se eu consigo colocar lá atrás para o pessoal conseguir enxergar o que, que eles estão fazendo nesse momento aqui, ó. A câmera não trocou ainda, não. Tá com você ainda, foi. Felipe. Ah, foi. Agora tá ok. Pronto, aqui, ó. Aqui o pessoal tá treinando aquelas disparadas do chute, ó. Não sei se dá pra galera observar, ó. Mas é aquela saída, né? Aquela famosa saída que o pessoal fica baixo ali na primeira bola ali. Então eles vão treinando essas saídas de ataque ali, né, velho? Vai ter mais um, ó. Vamos ver se a galera consegue acompanhar aí, ó. No início teve alguns treinamentos específicos, né? E agora tá tendo esse treinamento de movimentação para ataque, velho. A galera não sabe, eles têm quatro chances para percorrer 2 jardas, né? Mais ou menos uns 10 minutos. 10 jardas. 10 jardas, isso. Ó. Bacana demais, Felipe. Porque eles estão tá dando para pegar aí? Tá dando para pegar, sim, dá. Tá dando para pegar, dá uma travadinha, mas tá dando para ver. Explicando lá essa no fundo, se a galera consegue observar, ó. Lá no fundo, o pessoal também tá fazendo um treinamento específico, ó. Eles usam ali um tipo de espuma, né? Para entrar em choque ali, para na linha de defesa, né? Segurar o adversário. Lá no fundo, eles estão fazendo um treinamento específico também, ó. Vamos lá, de novo, ó. Bacana demais, viu, Felipe? Deu para ver direitinho. A imagem às vezes dá umas travadinhas, mas está muito legal. E eles estão treinando a saída de bola, basicamente, né? Quando o time vai reiniciar, vai perder, está na última chance, vai dar aquele chute. Ou a saída de bola, que vai todo mundo para cima do adversário. Aí, muito legal. É bacana. Haja perna para correr e brigar tanto, Felipe. É porque o caso é o seguinte, né, JTF? Tem 4 chances para percorrer essas 10 jardas, mas nem sempre é aí que entra a estratégia do jogo, né? Nem sempre é usada a quarta jogada, né? Nem sempre o jogador que está atacando, o time que está atacando, pega a bola abraçada e sai naquela disparada, tentando ultrapassar os adversários, que é a jogada que a galera está mais acostumada a ver, né? Normalmente, na quarta jogada, eles dão esse chute para tentar, ou lança, né, com a mão para tentar prosseguir o máximo de jardas possível, porque se o time adversário consegue fazer o roubo da bola próximo de onde você está saindo, é dali que começa a linha de defesa, vai ter que começar a segurar o adversário ali, né? Então, quanto mais longe tiver a bola, mais pro lado de ataque tiver a bola aí, é melhor, né? Então, os negros pica o pé na bola, viu, velho? É exatamente isso. E o Lázaro tá aqui dizendo que o Philadelphia Eagles gosta também de ter a torcida doente igual a do Galo. E aí ele fala, na quarta chance eles costumam chutar para não arriscar ceder jardas ao adversário. Exatamente isso que o Felipe tava falando, né? Eles chutam para jogar o adversário para mais longe possível da end zone, né, que é a linha do touchdown, e aí recomeçar. O ideal é conseguir crescer a cada 10 jardas, né? Usar a chance de ultrapassar as 10 jardas para ficar com a bola e chegar ao touchdown. Mas quando não dá, você dá o seu chute lá para poder afastar o adversário da sua do seu gol, vamos dizer assim. O Lázaro está perguntando aqui, Felipe, onde está acontecendo esse treino? É São José da Lapa? A gente está...
Isso, a gente está aqui um pouco depois da Cidade do Galo, em São José da Lapa, no clube, né, que é o clube recreativo do SEC, aqui no SEC. Estamos aqui no campo, vai ter uma reunião aqui agora, pessoal, vamos ver qual que vai ser a próxima atividade. Ele já pediu desculpa, pessoal, porque às vezes vai dar umas travadinhas aí, viu, gente? Não tem jeito, não. A internet, infelizmente, não é a melhor do mundo aqui, né? Não deve ter antena próxima aqui. A grande maioria das casas é um pouco mais afastada, mas a gente vai tentando trazer aí todas as imagens do treinamento. O Ed é esse aqui, ó, entrando em campo aqui, ó. Ed Araújo. Aí, ó. O Ariosão tá passando aqui, desejando um bom dia pra galera também, acompanhando aí o treinamento do Galo FA. Ô, JTF. Diga. Comissão toda, a comissão técnica, porque eles não são brasileiros, né? Muitos não. Traz pra gente aí, vê se você consegue. Os nomes? Isso, vê se você consegue trazer pra gente até mais pra. Olha, a comissão técnica do Atlético é assim. O Lázaro tá me perguntando. Pera, o Lázaro tá me perguntando aqui se é do lado esquerdo ou direito, indo pra Sete Lagoas, não é isso? O quê? No, ele tá me perguntando no chat aí, o Lázaro Barros, se esse clube aqui fica do lado esquerdo ou direito indo pra Sete Lagoas. É do lado esquerdo, viu, velho? Fica do lado esquerdo aqui este clube do Clube Recreativo do SEC, tá? Aqui, eu tô com a comissão técnica na ponta da língua aqui. Ô, Felipe. A gente tem o head coach Joaquim Juarez. A única informação que a gente tem é que o técnico principal é o Joaquim Quinas Juarez, que está aqui no site deles. É o que está trazendo aqui para a gente neste momento. Vamos lá, staff. Desculpa. A equipe de. Né, eles têm equipe de comunicação. Né, vamos trazer tudo que a gente tem aqui de informação para você, que é importante falar e divulgar esse trabalho de quem é. A equipe de comunicação, né? Comunicação é feita pelo Gabriel Francisco, né, que é o assessor de imprensa. A performance desse time, né? Porque eles têm vários números para analisar, tem estatística, tem performance. Opa! Tem uma equipe de disciplina e de apoio. Então, é formado o staff aí do futebol americano. Aqui, ó, performance. São vários. A equipe de performance. Tem o Lucas Dias, que é coordenador do departamento de performance, saúde e fisiologia. O doutor Bruno, médico ortopedista. O Rafael Cestário, fisioterapeuta. João Vitor Teixeira, massoterapeuta e auxiliar de fisioterapia. Rogério Rocha, socorrista. O Luiz Santiago, psicólogo. E a Paula Simonini, nutricionista. Essa é a equipe de performance dele. Vamos para a equipe de estatística, Felipe. É o Renato Monteiro, que é... Não sei se a galera está conseguindo ver, agora eles estão naquele treino que nos primeiros lances de ataque, né? Aquele que, sim, tá dando para ver. O jogador geral, normalmente joga. Inicia aquela. Então, toma o tiro de o quanto de jardas melhores para a equipe de praticamente também na JTR. Ô, Felipe Caio. Continuar trazendo. Nesse momento, eles estavam lá fazendo o início do treinamento de ataque, né, como o Felipe estava falando, onde o quarterback lança a bola para os running backs
e para a equipe que está atacando. Essa equipe é formada por um dos jogadores, tá? É, como eu vim trazendo ontem, antes, cada equipe que entra, ou de ataque ou de defesa, são 11 jogadores fora os reservas. Diga, Felipe. Tá conseguindo me escutar certinho? Sim. Você falou, se for comentar com o pessoal, está acompanhando a live, inclusive, obrigado a todo mundo que os pais estão na live, que é importante demais, viu? Pessoal, vai treinando aqui, ó, aquela saída de ataque, né? E lembrando que o caso é o seguinte, cada área, né, JF, existe um treinamento específico com um treinador diferente, tá? Tem um treinador para ataque, um para defesa. Bem aqui, só podia do São Paulo para fazer, né? Porque só treinava ataque, não treinava defesa. Alguns, inclusive, defendiam que o Atlético tinha que contratar um treinador só para ensinar, só para evoluir a defesa do Galo aí, quando ainda estava São Paulo no Atlético. É mais ou menos isso que acontece no futebol americano, ó. Exatamente. Aqui eles vão fazendo treinamento de linhas de ataque, ó. Né? O treinador do futebol americano é mexicano, tá, Felipe? Exatamente. Nascido no estado do México. E o treinador que montou essa equipe era um americano que começou o trabalho e depois ele voltou para os Estados Unidos, se eu não me engano. E aí o Quinas, né, Joaquim? É que ainda está aí como treinador atual deste time. A gente não tem os nomes nesse momento dos outros treinadores, né? Eu não estou conseguindo encontrar aqui neste momento, mas temos o nome dos atletas, que é importante, né? A equipe ela é dividida da seguinte maneira, para você que não sabe, né? A gente tem os quarterbacks, os running backs, wide receivers e linha ofensiva. E a linha defensiva, os linebacks, os defensive backs e os especialistas, que são, por exemplo, aqueles que chutam a bola, né, os kickers, fazem parte dos especialistas. Felipe, você voltou? Tamo aí, bora! Eu sempre te escuto legal, velho. É porque a minha imagem, na verdade, dá uma parada sinistra, fica preto, depois volta, mas eu não... Ah, não, estou te escutando. A volta, eu acho que é que ela estava daí. Felipe, só assinando. Eu vou trazer um pouco mais de informação para vocês, porque eu acho que é sempre bom. Né? A equipe de quarterbacks do Galo FA é composta por 4 quarterbacks: o Miguel Mendonça, o Eric de Paula, o Arthur Antunes e o Samuel Oliveira. Né? Os running backs desse time são o Paris Lee, que é um americano de nível de universidade, está aí já há alguns anos, já foi, já voltou. Ele gosta do Brasil, nós tentamos trazer ele aqui no canal, mas ele ainda não fala o português o suficiente aí para a gente poder fazer a entrevista, para ficar legal para vocês. Temos o Marco Geller. Oi, JF. Diga. Você vê que ele tanto não fala que as ordens de comando em inglês. As ordens de comando são todas em inglês aí. É isso, Felipe? Exatamente. O Pérez. Não, você está picotando, Felipe. Tanto não fala, né, que as ordens de comando são todas em inglês e as de resposta dos jogadores também todas em inglês, tá? Para a galera se entender aqui, é tudo muito em inglês. Ah, bacana demais. E também tem a rotina, né? Já está acostumado, todo mundo foi treinado em inglês por um americano, né? Como eu já disse aqui. Então, já está ambientado. E é um esporte americano, não é à toa que chama futebol americano, né, Felipe? Então, fica mais fácil até mesmo para outras competições.
E o Atlético já é, né? E esse time do, na era Eagles foi campeão intercontinental, né? Foi uma espécie de Libertadores, não é intercontinental, não. Uma espécie de Libertadores lá no México, foram disputar lá e foram campeões. É um time multicampeão de verdade, que trabalha muito bem, né, Felipe? Exatamente, viu? Eu queria agradecer de novo. Que tropeçou aí. Estou te escutando, está um pouco. Está picotando um pouco, mas está dando para entender por enquanto. Picotando aí, e eu vou continuar trazendo. O Felipe vai ajustando lá, né? A gente também tem os wide receivers, né? Que é formado aí, aquela turma que corre, né? Vamos dizer, a primeira turma aí, desse time que vai para o choque e tudo mais. O Vitor Vilaça, Marcos Júnior, o Kikito, o Graziano e Valentim, o Saulo Santos, o Breno Marcos, Vinícius Guilherme, Pedro Rodrigues e o Conrado. O Felipe está de volta aí. Está dando para me escutar aí direitinho? Perfeitamente. Ótimo. Deixa eu te falar uma coisa, meu querido. Atingimos aí 35 minutos. Eu vou ver se eu faço umas fotos aqui para divulgar para a galera no Instagram, né? Fazer aqueles vídeos legais para a galera aí colocar na rede social. A gente vai alcançando aqui os 35 minutos de live, apresentando um pouco do treinamento, daquilo que vai poder ver em jogo, né, JTF? Passa para a gente a última vez aí, como é que vai ser aí esses jogos que o Galo FA vai ter pela frente até o final do ano aí, para a gente caminhar já para o encerramento da live, viu, velho? Beleza. Dia 30 do 10, né, 30 de outubro, Galo FA versus Manaus FA pela Recopa Norte-Sudeste. Dia 7 do 11, é a semifinal da Liga Mineira. Dia 14 do 11 será a final. Esse jogo será definido, né, a semifinal, através de sorteio entre Galo, Cruzeiro, Nova Serrana e Golden Lays. Dia 11 do 12, no finalzinho do ano, tem a final da Recopa Sul-Sudeste. E aí é entre o Galo FA e o Rex, lá do sul do país. Felipe? Bacana demais, JTF. Queria agradecer a todo mundo e pedir desculpas, né, pela conexão. Claro, a gente está num lugar um pouco mais distante, né? Não tem. Bacana para receber aquela internet. Voltou? Voltou a conexão aí? Eu estou te ouvindo perfeitamente, pode falar. Tranquilo. Agradecer, porque a conexão está um pouco complicada, né? Não vou nem falar que é da operadora, porque não é não, viu, velho? Infelizmente, a gente está num lugar um pouco mais distante, mais complicado trazer o sinal da internet, mas a gente fez aí um esforço para trazer aí uma parte do treinamento do Galo FA, o Galo FA que tem agenda cheia agora no final do ano. Vamos ver se a gente consegue acompanhar a galera, mostrar alguns jogos, os que forem acontecer próximo de Belo Horizonte aqui. A gente vai acompanhando a galera e trazendo aí todas as informações do Galo FA. Queria agradecer também ao JF que está trazendo aí junto comigo essas informações. Sem o JF hoje não ia ter jeito não, viu, velho? A galera ia ver a tela preta um monte de vezes, viu? O Felipe, é parceria assim, é um ajudando o outro e a gente divulgando o Clube Atlético Mineiro. É para isso que nós estamos aqui, porque juntos somos mais fortes. Juntos, meu amigo, o Galo é mais forte. Agradecer também ao Ed, né? O Ed Aragão, que cedeu aí e convidou a gente para estar acompanhando aqui o treino. Ao Wesley também, nosso presidente, que também sempre se colocou muito disponível. E vamos ver aí se a gente vai ter próximas oportunidades, consegue estar acompanhando mais de perto o Galo FA para trazer essas imagens legais demais, velho. Muito aqui o Begrafalda está passando aqui, viu? Deixando aquele bom dia.
Bacana, um abraço. Vamos errando aqui, né? Vou te falar, viu, velho? A conexão tá boa demais, não tô muito bom, não, mas as imagens foram legais, né? Deu para registrar. Pra legal. Se eu faço umas imagens ali, um vídeo lá embaixo, e a gente faz a divulgação aí no Instagram pra galera. É, não, isso mesmo, Felipe. Acompanha. Você faz as imagens, né? O Felipe vai fazer as imagens lá, bacana. É, vai divulgar no Instagram aí do canal Nosso Galo. E aí, vocês vão ficar cada vez mais informados aí sobre o Galo FA e poder ver um pouco mais de perto tudo isso que a gente está trazendo para vocês. A gente fez o esforço da maneira que foi possível, a gente conseguiu trazer alguma coisa aí. E agora, Felipe, pode finalizar por aí, se você quiser. Tranquilo, lembrar e convidar a galera que hoje tem Esparada Esportiva, hein? A partir das 19h30, Atlético e Bragantino com pré-jogo, transmissão, pós-jogo, vai ter de tudo. E vamos torcer para uma vitória do Atlético, porque hoje, hein, depender por causa dos resultados da rodada, empate é derrota para o Galo, hein? Vamos para cima do Bragantino e conquistar esses 3 pontos aí, seguir firme na liderança brasileira. Tamo junto, isso JF, mesmo, muito obrigado pela companhia de todo mundo aí. Todo mundo que deixou seu like, se inscreveu no canal e compartilhou o link aí. Tamo junto, rapaziada. Um abraço pra todo mundo. Encerramos por aqui, hein? Fui!